Marco puxa para a seleção nacional. 0-0 no marcador. Não encheu o olho, não deslumbrou, nem de perto nem de longe, mas a seleção António Tadeia melhorou em relação ao rendimento apresentado no jogo contra a Arménia, claramente. Sim, foi sobretudo uma equipa mais organizada, uma equipa que conseguiu raciocinar mais quando tinha a bola. E agora falta. Uma equipa que conseguiu pensar mais quando tinha a bola, com rotinas mais bem trabalhadas, e isso permitiu que Portugal dominasse grande parte do jogo, e também isso somado ao facto da Finlândia ter jogado muito atrás e ter arriscado quase sempre pouco ou nada. Só nestes últimos minutos é que os finlandeses tentaram bombear umas bolas para a área de Portugal, quase sempre em bolas paradas. Vai acabar o jogo, Lubos Mitchell olha para o relógio, segue o jogo, a Inglaterra está quase afastada, marcou a Croácia, está no ataque Portugal, o árbitro eslovaco olha outra vez para o relógio e apita Portugal, está a pedalho para o campeonato da Europa, da Áustria e da Suíça em 2008. Lá estaremos com a Seleção Nacional de Portugal, à boleia da RTP. A Seleção Nacional de Futebol vai estar pela quarta vez consecutiva na fase final de um campeonato da Europa. Celebra-se no Estádio do Dragão este apuramento. Daqui a pouco, no Telejornal, vamos ter mais imagens e reações desta noite de festa do futebol português. Uf, foi difícil, mas estamos lá no Campeonato da Europa. Boa noite.